Olá, meus queridos, a paz do Senhor, bom dia a todos. Nós estamos aqui mais uma vez e nós queremos dizer aos irmãos que Ontem, nós não transmitimos, nós estávamos em viagem, voltando do Suriname, que estivemos ali pregando a palavra do Senhor e foi muito bom, foi maravilhoso estar com os irmãos, estar com a igreja, estar com os pastores, aliás, o pastor presidente, o pastor Ademar, a esposa, a missionária Rosilene, a irmã Pastor Antônio, missionária Iraneide, o pastor Josafá, né? A missionária Leide. E a cantora Alice Maciel, a todos que foram ali, estavam ali conosco, a igreja que nos recebeu com tanto carinho, a cada garimpeiro, a cada irmã. Sinceramente, eu fiquei muito feliz pelo carinho, pela forma que os irmãos nos receberam. Pastor Adrilson, né? Que é o filho do pastor, a esposa, a missionária Dani. Só gente boa, meus irmãos, sinceramente. Fiquei muito feliz, fiquei muito alegre. Vamos lá. Senhor, está comigo em todo tempo. O seu comprimento será de 2 côvados e meio, e a sua largura de 1 côvado e meio, e de 1 côvado e meio a sua altura. Lê novamente. Também farão uma arca de madeira de cetim. Seu comprimento será de 2 côvados e meio, e a sua largura de 1 côvado e meio, e de 1 côvado e meio a sua altura. Muito bem, né? Hoje nós vamos falar sobre a Arca da Aliança. Nós vamos usar o versículo 10 e o versículo 11. Nós vamos começar com esses dois versículos, mas hoje nós iremos falar apenas sobre o verso 10. Essa arca, como está sendo lido aí,
1,10 m de comprimento, 66 centímetros de largura, 66 de altura. Veja bem isso, 1,10 m de comprimento. O que seria a Arca da Aliança? Um dos grandes símbolos do povo de Deus no deserto, que teve a sua construção ordenada por Deus. A primeira coisa que nós temos que analisar é que às vezes tem irmão que me pergunta: Pastor Oziel, por que que eu preciso estudar hebraico? Por que que eu preciso estudar grego? Primeiro porque todas as nossas traduções, elas vieram do grego e do hebraico. Ou melhor, do hebraico e do grego. O hebraico, ele é nele que o nosso Velho Testamento foi escrito, com algumas porções em aramaico, mas sendo línguas, na verdade, semíticas, ok? Aí você tem o grego, que era a língua na qual o Novo Testamento foi traduzido. Na época de Cristo, o Novo Testamento, ele foi escrito em grego, porque o grego era como se fosse o inglês da época. E Deus vai usar essa língua para que a palavra dele chegue a outras pessoas. O grego da Bíblia não é o grego clássico, o grego de Platão, o grego dos grandes homens da literatura da época, mas será o grego chamado Koine, que é o grego comum. Esse grego comum é comum porque ele era falado por todos. Era como se fosse da venda, da praça, da rua, ok? Esse era o grego. E aí você estuda, porque vamos analisar. Olha, ela leu aqui: e me farás uma arca. 10, 25, 10. Arca. Mas vamos analisar agora Êxodo, capítulo 2, verso 3. Vamos lá. Vamos começar com Gênesis. Gênesis. Êxodo 2, 3. Êxodo 2, 3. Aí nós vamos começar com. Vamos começar logo com Gênesis 6, 14. Gênesis 6, 14. Depois a gente volta para Êxodo 2, 3. Vamos lá. 6, 14. Faze para ti uma arca de madeira, da madeira de gofé. Farás compartimentos na arca e a betumarás por dentro e por fora com betume. Muito bem, me farás uma arca. Vamos para Êxodo agora. Agora é Êxodo 2, 3. Isso. Não podendo, porém, mais escondê-lo, tomou uma arca de juncos e a betumou com betume e pez. E pondo nela o menino, a pôs no junco à borda do rio. Se você analisar, você tem para os dois a palavra arca. Mas quando você vai para o texto original, a palavra que aparece em Gênesis 6, 14. E em Êxodo 2, verso 3, não é a palavra Aron. A palavra Aron, que aparece para a arca em Êxodo 25, 10, é aquela arca que quer dizer um baú, que quer dizer uma caixa. Mas essa palavra Aron, do grego, ela na verdade quer dizer caixão. Porém, é diferente da palavra que aparece em Gênesis 6, 14 e em Êxodo 2, 3. Nesses dois textos, aparece a palavra teva, ou tevá, a expressão hebraica tevá, que na verdade aponta para uma caixa, para um baú. Essa palavra tevá aí é feminino e ela é de origem estrangeira. Foi com essa madeira, foi com esse tipo de madeira que Noé construiu a arca e que a mãe de Moisés fez uma caixinha ou um baú para ele. Então, a madeira que foi feita, a Arca da Aliança, era chamada de madeira de acácia, que nós já falamos da durabilidade dela, da resistência dela, que na sua essência, no seu âmago, há elementos que a torna ela totalmente impenetrável e que ela não apodrece rapidamente. Então, você pode observar que são madeiras diferentes e termos diferente de Gênesis 6, 14, Êxodo 2, 3, para com Levítico 25, 10. Ok?
Essa é a primeira diferença. A segunda coisa que nós podemos analisar é que nessa arca da aliança havia a tampa, a coberta da arca, que era, na verdade, denominada de propiciatório. Propiciatório. E em cima dessa tampa havia dois querubins. Quando a gente estuda uma matéria chamada angelologia, ela vai especificar a função dos anjos, a natureza dos anjos, bem como o ofício dos anjos. E quando você atenta para essa matéria, ela trata sobre a classificação dos anjos. Nós não temos apenas um tipo de anjo, uma forma de anjo. Nós temos querubins, nós temos serafins, nós temos arcanjo, ou seja, há uma hierarquia dentro dessa classificação de anjos. E por que que os anjos, denominados de querubins, eles estavam aqui? Esses querubins estavam com as suas asas topando, eram duas figuras de querubins. Lembre-se que alguém pode dizer que Deus mandou fazer imagens de querubins, só que essas imagens desses dois seres angelicais, que na verdade aparecem um de frente para o outro, como se estivessem fazendo reverência, e as asas topando uma nas outras, é interessante que eles estavam em cima da tampa do propiciatório. Por que isso, pastor Zé? Por que que eles estavam em cima da tampa do propiciatório? O que que havia dentro da arca? Nós já falamos, as duas tábuas dos 10 mandamentos, objetos sagrados como a vara, como o maná. Isso historicamente foi sendo posto dentro da arca. Se a arca era símbolo da presença de Deus, é muito importante nós analisarmos uma coisa. Esses dois querubins, eles estavam com as faces voltadas uma para o outro, o que na verdade quer dizer que esse local que nós estamos falando, o propiciatório, essa tampa aqui, representava ali que eles estavam como se guardando aquele local santo, aquelas coisas santas, porque ali seria o local de encontro com Deus. Vamos ver Gênesis, lá no finalzinho de Gênesis, capítulo 3. Gênesis capítulo 3, o final de Gênesis 3. Gênesis 3. Só para os irmãos terem uma ideia. 24? Isso, lê. E havendo lançado fora o homem, dois querubins ao oriente do jardim do Éden, e uma espada inflamada que andava ao redor, para guardar o caminho da árvore da vida. Ou seja, veja que aqui você tem a função dos querubins guardando a entrada. Nós, quando atentamos para os serafins, em Isaías capítulo 6, é como se eles estivessem protegendo a santidade de Deus. Esses daqui estão relacionados a proteger a entrada para com Deus. Então, note que há funções diferentes desempenhadas pelos anjos. Esses aqui, os querubins, essas figuras desses dois seres, voltados um para o outro, como para a arca, estava relacionada, na verdade, a essa presença que estava com a sombra das asas, estavam guardando ali o trono de Deus, era guardando o trono de Deus, que era nesse local que os israelitas haveriam de se encontrar com Deus. Vamos ver aí Êxodo 25, verso 22, vamos lá. E ali virei a ti. Isso. E falarei contigo de cima do propiciatório, no meio dos dois querubins, que estão sobre a arca do testemunho, tudo o que eu te ordenar para as filhas de Israel. Muito bem, agora vamos lá para Deuteronômio 10, verso 3. Perceba que ali era o local do encontro de Deus, da presença de Deus, e esses seres angelicais, demonstrando reverência, eles estavam ali guardando a entrada desse trono. Vamos lá. 10, 3.
Assim fiz uma arca de madeira de cetim e alisei duas tábuas de pedra como as primeiras e subi em monte com duas tábuas na mão. Agora vamos lá para Hebreus 9:4. Vamos lá. Hebreus 9:4. Que tinha o incensário de ouro e a arca do concerto, coberta de ouro toda em redor. Isso. Em que estava um vaso de ouro que continha o maná. Ó, o que tinha na arca? Um vaso de ouro que continha o maná. A vara de Arão que tinha florescido. A vara de Arão que tinha florescido. E as tábuas do concerto. Pronto, somente essas três coisas que eram sagradas estavam dentro da arca. Então, é muito importante que ali era o local de encontro com Deus e aqueles querubins estavam protegendo aquele local da presença de Deus. E aí nós vamos dizer uma coisa muito interessante. Os biblistas, os estudiosos, eles afirmam que quando você atenta para a figura dos querubins no propiciatório, é dessa expressão que os querubins estão na tampa, nesse propiciatório, que surge a conhecida expressão escabelo dos pés. Olha isso, escabelo dos pés. Vamos ver aí Salmo 99, verso 5. Vamos lá. Vamos lá, escabelo dos pés. Exaltai ao Senhor nosso Deus, e prostrai-vos diante do escabelo dos seus pés, porque ele é santo. Tá vendo? E prostrai-vos diante do escabelo. Escabelo de seus pés. Essa palavra escabelo, ela é uma expressão que quer dizer banquinho para botar os pés. Era como se a arca fosse esse pequeno banquinho que Deus colocava em seus pés. Ali estaria a presença de Deus. Olha como é lindo isso. Vamos ver. Nós já lemos aí o Salmo 99, verso 5. Então é muito importante que você atente para a expressão escabelo dos pés, que aí no hebraico, kaforet ou hilasterion, essas expressões hebraicas, elas apontam para essa particularidade. Então, hoje nós estamos falando primeiramente da arca e amanhã nós estaremos falando por que que essa arca ela foi revestida de ouro, por que que ela representa a presença de Deus. Então, queridos irmãos, a lição que nós temos aqui hoje é que a presença de Deus ela está em nós e o Espírito Santo de Deus habita em nós, preservando, conservando tudo aquilo que Jesus ensinou. Deu para entender? Então, nós temos no Velho Testamento a arca, que simbolizava a presença de Deus. Vocês podem observar no capítulo 6, 7 de Josué, que quando os inimigos souberam que a arca de Deus tinha chegado no meio dos israelitas, eles disseram, os deuses baixaram lá no arraial dos israelitas. Ou seja, a arca era o símbolo da presença de Deus. Porém, ter alguma coisa sagrada como símbolo, sem uma vida santa, sem uma vida consagrada, não tem valor algum para Deus. Ou seja, eu carregar uma Bíblia, eu carregar algo santo. Tem muitos irmãos que em casa abrem a Bíblia no Salmo 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, ele é o meu refúgio, a minha fortaleza. E nele confiarei, é muito bonito, mas assim como a arca, ela perdeu um valor para com o povo que estava em pecado, isso mostra que Deus valoriza mais a santificação do que objetos. Objetos, cultos, ritos, tradições, só tem valor quando você tem uma vida de santidade. Não adianta querer cumprir ritos, querer cumprir tradições religiosas, quando você não tem um coração santo e puro diante de Deus. A arca, ela só tinha valor como a presença gloriosa de Deus, se o povo estivesse em comunhão com Deus. É por isso que a arca, a serpente de Moisés, que depois começou a ser adorada, não teve valor algum. Por quê? Porque o povo não tinha uma vida de santidade. Deu para entender? Então, mais que objetos, mais que ritos, mais que cultos, mais que sábado, mais que liturgia,
Deus quer primeiramente a santidade do teu coração. Porque caso contrário, Ele vai dizer para você aquilo que Ele disse lá em Mateus 15. Esse povo me honra com os lábios, mas o coração está longe de mim. Não adianta, vem presença, vem Espírito, quando você não presta para nada. O Espírito só tem valor na minha vida quando eu procuro viver de acordo com a palavra de Deus. Quando eu procuro viver debaixo da liderança, a vara, quando eu procuro comer a palavra de Deus, o maná, e quando eu procuro obedecer a palavra do Senhor, os mandamentos. É aí que essa arca se torna um grande símbolo para nós, como foi para o povo de Deus. Deu para entender? Tem a arca, mas a arca só tem valor se eu estiver seguindo a orientação dos 10 mandamentos, se eu comer a palavra todo dia, que é o maná, e se na verdade eu obedecer à liderança estabelecida por Deus, a vara de Arão. Deus te abençoe, um bom dia em nome do Senhor Jesus. Vamos orar? Orando com a Dai. Senhor meu Deus, meu Pai Celestial, nós estamos aqui, Senhor, reunidos mais uma vez, Senhor, e te agradecemos por essa oportunidade. Te pedimos, Senhor, por cada irmã que assiste, que cultua conosco nesta manhã, meu Deus, que o Senhor possa abençoar. Em nome de Jesus, te pedimos e te agradecemos por tudo. Amém. Deus abençoe, muito obrigado. Estamos em volta. Tenha um bom dia.